Fala galera, Mr. Geek falando, sejam muito bem-vindos ao Coisas Geek e Projeções. Bem galera, hoje vamos trazer um review para vocês espetacular desse pequeno projetor aqui, sensacional. Eu já venho testando ele há um bom tempo, eu estava devendo este review aqui para vocês, então hoje com exclusividade aqui no canal, vamos trazer o review do projetor da X-Gimme, o X-Gimme Elfin, que é um projetor completaço de 800 ANSI, projetor Full HD, compatível com 4K, que tem N funcionalidades excepcionais. Se você quer saber tudo sobre esse projetor aqui, fique com a gente. Vamos falar desse pequeno projetor aqui, que é um projetor da X-Gimme, o X-Gimme Elfin. É um lançamento aí, já tem um tempinho, né? Ele lançou no ano passado esse projetor aqui. Eu estava querendo trazer um review dele aqui, que eu sempre gostei desses projetores compactos, né? Ele te facilita muito a sua vida no dia a dia para você levar para qualquer lugar. E se ele tiver uma boa qualidade, então nem se fala. E esse projetor eu posso dizer que realmente ele tem uma excelente qualidade. É um projetor que tem 800 ANSI lumens. É um projetor Full HD nativo, tá, galera? Ele é compatível com 4K. Ele vem já com sistema Android 10 TV. Então isso era uma das coisas que nos outros projetores da X-Gimme eu reclamava muito, que era o sistema operacional deles, que usava sempre um iOS, um Android antigo, que tinha que utilizar sempre os mais atuais. Nesses projetores mais novos que a X-Gimme vem lançando, ela vem já lançando com Android 10, e isso é sensacional. Temos um review aqui do Horizon Pro no canal, vou estar deixando aqui em cima para você estar assistindo, que é um outro projetor sensacional, que é um projetor 4K também com Android 10 e tem muitas funcionalidades. E a maioria das funcionalidades que tem nesse projetor 4K tem nesse pequenininho aqui também, galera, que tem, lógico, um preço bem mais baixo e que vale cada centavo que você pagar nesse projetor aqui, porque eu vou te mostrar a qualidade desse projetor e todas as especificações do que ele tem, do que ele faz, do que ele pode fazer. Mas antes de mais nada, vamos ver o projetor, né? Vamos conhecer aqui esse projetor aqui, que é pequeno e é bonito. Ó, vamos abrir a caixinha dele aqui. Olha só, você já abre e já vê o meninão aqui logo de cara. Vamos abrir aqui, ó. Olha só que pequenininho, galera. Mas vamos deixar aqui de lado. Aqui eu tenho um manual. Olha só a grossura desse manual aqui, galera. Será que ele tem muita coisa que pode fazer? O manual, pelo menos, é grosso, hein, galera? Então, se for pelo manual, ele vai ter muita coisa assim. Ó, fora o manual, eu já vou até fechar aqui. Deixar a caixinha, porque essa caixinha é bem bonita. Ele vem com o carregador dele, né? O carregador dele é um tipo diferenciado, né? Aquele tipo que eu falo que serve, mas não serve, ó. Se você tiver uma tomada mais antiga, ele vai conectar facilmente. Se você não tem, tem que comprar um adaptadorzinho para ligar nas nossas tomadas atuais, tá? E ele vem com uma fonte de energia externa. Isso é muito bacana. Por quê? Porque isso aqui, se der algum problema, você pode trocar. Então não fica vinculado ao projetor, né? Normalmente, esses projetores maiores, esta fonte ela já fica internamente. E muitos vêm externamente, que eu acho isso muito bom. E nesse caso, ela já vem externa. O controle dele, galera, é muito bonitinho. Muito parecido com o H2, tá? O controle do H2. Ele tem várias funcionalidades. Eu vou estar deixando a imagem aqui do lado para vocês verem. Então ele tem, fora o botão de ligar, ele tem os três pontinhos para você estar acessando algum menu. Tem aqui no meio o botão do Google Assistente. Pelo fato dele ter um Android 10 TV, ele tem um Google Assistente, que vai facilitar a sua vida e muito mais. Tem o botão de Input e o de Configurações. Fora o botão no meio aqui, né, que é o redondinho, que vai para cima, para baixo, para direita, para esquerda, enfim. Tem o botão Voltar e tem o Home. E aqui embaixo, o botão de Volume. E aqui embaixo, galera, isso aqui é um detalhezinho que é muito bom. O que acontece? Se você quiser fazer o ajuste manual de foco dele, você pode fazer por aqui. Você é só colocar para o ladinho aqui, ele vai fazer o ajuste automático. Se você achar que não ficou legal ainda, aí você mexe no botão de volume mais e menos, que ele ajusta também. Finalizou? Volta, que aí ele volta às configurações padrões normais
de volume, enfim. Então isso você tem que sempre estar tomando cuidado, né, nesse botãozinho aqui embaixo para estar utilizando, para você não colocar na parte de foco e depois for aumentar o volume e mexer no foco, né? Então usou, volta para o botão e aqui embaixo ele especifica, ó, VDL, né, que seria a parte do vídeo em geral, e tem o foco, né? Então aqui na parte de baixo tem uma boa pegada, o controle, enfim. Bem, galera, olha só que projetor pequeno e bacana, galera. E o tamanho dele não é, ele, pra você ter uma ideia, ele tem 19 centímetros por 19 por 4 centímetros e meio. Ele é bem pequenininho. E o projetor, ele pesa mais ou menos em torno de 1 quilo. Isso mesmo, 1 quilinho. A lente dele é pequena, galera. Aqui na parte de baixo, ó, ele tem somente esse botãozinho aqui para você colocar no suporte de teto, né? Então você pode colocar ele assim e também assim. Em conexões aqui atrás, galera, ele tem poucas conexões, tá? O essencial, ele tem um HDMI, só que aí que tá o negócio. Esse HDMI, além de ser 2.0, ele é compatível com HDMI ARC. Então você pode ligar esse projetor aqui no seu sistema de som, galera, via HDMI. Imaginou? Sisteminha de som, bala. Tem o USB 2.0 e eu tenho aqui a conexão P2, se você quiser utilizar um fone de ouvido aí, tiver do seu ladinho, se você quiser um fone, você utiliza também. E a parte de energia. Ele precisa ser um projetor DLP, ele é blindado, tá? Então ele não pega poeira, é muito difícil ter poeira nele. As entradas de ar dele aqui é tudo por baixo, ele é diferente, é bem diferenciado. É frente e trás, ele faz um fluxo aqui bem diferenciado. Ele conta aí com dois altos-falantes de 3 watts da Harman Kardon. Um projetor pequenininho, galera. Olha só, eu vou colocar num suportezinho que eu deixei aqui do lado, só para vocês verem. Olha só como ele fica bonitinho. Olha só que coisinha linda. Aí vamos falar um pouco agora de todas as especificações, o que esse projetor tem e o que ele faz. Bem, galera, se você está curtindo esse vídeo, já se inscreve no canal e ative todas as notificações para não perder nada do que está vindo aí para o canal. Ele é um projetor DLP, né? Ele conta aí com um chip DMD de 0.33 polegadas. A resolução dele é de 1920x1080 pixels, né? Por ser um projetor a LED, né, de 800 ANSI lumens, ele tem aí uma durabilidade de lente de 25 mil horas. O throw height dele, galera, é de 1.2x1, ou seja, ele pode fazer em torno de 100 polegadas a 2,60 m. É isso mesmo. Então, se você tem um espaço pequeno, ele vai te fazer pelo menos 100 polegadas aí tranquilamente. Ele conta com dois altos-falantes aí de 3 watts da Harman Kardon, suportando aí Dolby Audio, DTS HD e DTS Studio. Ele é um sistema Android TV, né? TV 10, que tem o Chromecast e Google Assistente. E também ele é compatível com HDR10+. Ele possui aí, em questão de inteligência artificial, ele tem o autofocus inteligente, ele tem autocorreção de keystone, ele tem autocorreção de obstáculos, é isso mesmo. Se você vai fazer uma projeção e tem alguma coisa dentro da sua área de visualização, ele identifica e projeta somente no espaço vazio. E ele automaticamente faz um alinhamento de tela também. Ele tem um drive dele de 2 GB ROM e 16 GB RAM. E conta aí com Wi-Fi 2.4 e 5 GHz e Bluetooth 5.0. Com todas essas especificações, galera, vocês podem ver que esse projetor realmente ele tem assim, em questão de especificações, ele já é demais. Então, vou mostrar para vocês o que agora. Vamos dar uma geral no menu dele e vamos ver tudo o que ele faz, o que ele não faz, exatamente de todas essas informações que acabamos de passar para vocês. E ver a qualidade de imagem desse pequeno, grande projetor aqui. Bem, galera, estamos aqui no menu, né? Então, vocês podem ver aí o Android TV 10, né? Então, eu tenho todos os streams. Infelizmente, galera, a Netflix, ela não é autenticada, tá? Então a única coisa que realmente não funciona aqui vai ser a Netflix. Aí você teria que estar utilizando aí uma Netflix paralela, né, para estar funcionando. Mas de resto tudo funciona, como vocês podem ver, tá tudo instaladinho aqui, funciona legal. Infelizmente, por enquanto ainda a Netflix não. Então temos aqui o Android 10, né? Então vamos diretamente nas especificações. Vocês podem ver aqui que temos a entrada input, né? Aqui eu não tenho nada conectado. Tá, ok? Então eu tenho o Wi-Fi já conectado aqui e vamos nas configurações gerais.
Então, tá aqui as configurações rede de internet conectado. Eu posso, aqui estou com o login já da conta do canal. E temos os apps aqui, que aí o que tiver instalado eu dou permissão, eu tiro permissões. Basicamente é o Android TV 10, tá? Para quem tem um Mi Stick, uma Box TV aí da Xiaomi, basicamente o sistema é muito parecido. Aqui as configurações de projeções, né? Aqui eu tenho a luminosidade, eu tenho aqui a padrão, luminoso, proteção ocular, desempenho, enfim, personalizado, né? A personalizada aqui você pode ajustar da melhor forma que você quiser, tá? A luminosidade, vermelho, verde, azul, e alterar o nome, né? Se você quiser alterar o nome aqui também. A calibração de keystone, eu tenho calibração trapezial automática ou a calibração trapezial manual, né? Que aí eu posso configurar, ó, nos quatro pontos do jeito que eu quiser, ok? Eu tenho o Ekra de zoom, né? Ele também tem um zoom, galera, é isso mesmo, ó. Eu posso estar diminuindo aqui, tá vendo? Ali eu estou numa tela de 100 polegadas e aqui eu vou deixar no limite, tá, ok? Então você pode estar também diminuindo o zoom dele, isso aqui é bem legal. Temos definições de distorção trapezial, que aí eu posso restaurar, eu posso deixar a correção trapezial automática, né? Toda vez que ele inicie. Eu tenho as correções automáticas de movimento, né? Então, conforme você movimenta o projetor, ele também ele vai se adequando, né? Se você colocar para a direita, para a esquerda, enfim, ele faz um ajuste. Ele também aqui, ó, tem um desvio automático de obstáculos, né? Então, se eu tiver um obstáculo no meio da projeção, ele vai estar tirando esse obstáculo e fazendo a projeção lateralmente. E ele faz o alinhamento do Ekra automático aqui também, tá? O foco, né? Eu posso estar a focagem automática na hora que ele inicia, quando você movimenta ou quando você faz alguma compensação aqui, ele faz a compensação dinâmica de distância focal também, tá? Então aí você pode deixar da melhor forma que você queira. Posição de projeção, né? Então estamos aqui na frontal, teto, frontal, reto projeção, que seria a por trás, né? Atrás da tela e por trás da tela no teto. E você tem a rotação vertical automática. O que acontece, galera? Se eu virar o projetor, ele automaticamente já identifica que eu virei o projetor e ele já alinha a tela para ficar na projeção correta. Eu não preciso estar alterando para nenhum desses aqui. Ele já faz o ajuste automático. E aqui tem algumas outras opções, né? Definições de controle de HDMI, né? Que seria o SEC, né? Que você pode estar controlando outros dispositivos e pode estar ligando automaticamente via HDMI também. Calibração giroscópio, né? Você pode fazer a calibração aqui caso você queira. Calibração de focagem, né? Se você quiser aqui por aqui também. Calibração trapezial também você pode fazer por aqui. Aqui você pode interromper a visibilidade do Bluetooth, né? Se você quiser deixar habilitado ou não. Aqui, preferências de dispositivo. Aí aqui são as opções variadas do Android TV mesmo. Que aí são todas as informações. Né? Vamos ver aqui as informações do projetor, né? X-Gimme Elfin. Aí você pode redefinir algumas coisas. O modelo XK03H, versão 10. Aqui temos algumas opções. Se tivesse compatibilidade com a Netflix, normalmente apareceria aqui, tá, galera? Então, infelizmente, não tem. Isso para quem realmente faz questão disso, tá? Mas aí, no mais, você pode espelhar seu celular e funcionar a Netflix tranquilamente ou espetar algum Fire Stick, Mi Stick mesmo até via HDMI. E aqui, as opções gerais que acho que a maioria de vocês já conhece. Basicamente são as funcionalidades padrões do projetor. A parte principal mesmo dele seria essas definições de projetor, tá? Aqui é o controle remoto, né? O controle remoto, é claro, né, galera, é via Bluetooth. Aqui eu adicionei a minha caixinha da Vizio, né? Minha soundbar 5.1.2 Dolby Atmos, né? Ficou show de bola. E aqui tá o controle já configurado. Se você quiser configurar qualquer outro Bluetooth, é só adicionar aqui que vai funcionar perfeitamente. E aqui as configurações gerais, né? Então você pode estar acessando aqui todos os apps já instalados, aí tem gestões aqui. Então, para quem já mexe no sistema Android TV 10, vai ter muita facilidade de utilizar por aqui. Bem, galera, estamos rodando aqui o projetor Elfin, né? Um projetor Full HD aí de 800 ANS, no ambiente totalmente iluminado. E se liga nessas imagens. Essas imagens, galera, eu estou rodando aqui só para vocês terem uma noção. Olha só, eu vou mostrar aqui. Essas imagens, elas estão rodando em imagens em 4K 60 FPS HDR. Então vocês podem ver que ele tem essa compatibilidade HDR, ele
traz umas imagens aí bem bacana. Então, só que no ambiente aí totalmente iluminado, a gente está utilizando a tela Pérola Negra V6 para fazer esses testes aqui. E vocês podem ver que tem uma qualidade boa? Tem, mas no ambiente iluminado não fica tão perfeito assim. Eu vou mostrar essas mesmas imagens que eu estou mostrando para vocês, só que agora num ambiente totalmente controlado. Bom, agora no ambiente já controlado, você já consegue enxergar um pouco melhor. O que seria um ambiente controlado? É não ter luzes externas, né? Luz solar, basicamente, no ambiente, e não ter luzes diretamente na projeção, onde está sendo projetado. Que nesse caso, na tela da Pérola Negra V6, eu não tenho as luzes que ficam diretamente ali em cima da tela. Então vocês podem ver que a luz ela já está da metade para cá, mas lá ao fundo a qualidade já fica bem melhor. Agora já no ambiente totalmente escuro, que é o ambiente ideal mesmo, né galera? É onde você vai ter 100% da qualidade do projetor, aí já vai mudar e muito. Eu vou estar apagando aqui todas as luzes para vocês terem uma noção. Olha só a qualidade deste projetor já no ambiente totalmente escuro, utilizando este projetor aqui, que é o projetor da X-Grim, né? Um projetor Elfin, projetor Full HD nativo de 800 ANSI, com suporte a 4K HDR10+. É simplesmente sensacional, galera. Eu particularmente aqui, a gente está projetando aí em torno de 100 polegadas e particularmente a qualidade tá linda mesmo. Eu acho que as cores, eu sempre gostei bastante da qualidade de imagem dos projetores da X-Grim e esse projetor não é diferente. Tá? Ele tem uma qualidade legal, as cores bem legais. Eu vou estar mostrando algumas outras imagens variadas aí para vocês terem uma noção da qualidade desse projetor, que realmente é muito bacana. E eu particularmente eu gostei demais da qualidade desse projetor. Bem, galera, espero que você tenha curtido este review tanto quanto eu gostei de gravá-lo. Realmente esse projetor aqui é sensacional. Eu gostei demais da qualidade desse projetor. Esses 800 ANSI dele tem uma qualidade, tem um brilho bem legal. Ele não fica devendo a nenhum outro projetor aí. Para ambientes controlados e escuros, vocês vão ter uma qualidade excepcional utilizando uma tela aí, Pérola Negra, uma tela matte white da Pérola Negra também, ou qualquer uma das outras do canal aqui que a gente tem, realmente, ou até mesmo uma parede com cinza clarinho ou com branco, você vai ter uma qualidade excepcional com esse projetor, fora tudo que ele pode fazer também. Então, acho que em questão aí de funcionalidades, é um projetor pequeno e bem completo. E caso você queira adquirir esse projetor aqui, está com um preço bem legal na nossa parceira Banggood, eu vou estar deixando o link aqui na descrição com cupom de desconto também. É um projetor que tem uma boa qualidade, é X-Grim, né galera? Os projetores da X-Grim, eu particularmente eu sou apaixonado por eles, eu gosto da qualidade deles, são projetores que duram bastante, que tem uma qualidade bem legal e que valem realmente o custo-benefício. E o preço dele realmente, pelo que ele entrega, tá valendo muito a pena. Quer adquirir esse projetor? Então link na descrição aqui com um cupom de desconto aqui do canal exclusivo. Espero que vocês aproveitem. E no mais, galera, se inscreva no canal, ativa todas as notificações, deixa o like, que isso fortalece bastante o canal. Sigam todas as nossas redes sociais, nosso Instagram, pra gente bater aquele papinho lá. Valeu, galera, brigadão e fui!